Oi, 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 concurseiro, concurseira Helen Pereira do blog quimicaparaconcursos.com, tudo bem com você? Hoje eu vou trazer a resolução de exercício de química que caiu na Transpetro. Pois é, no sábado passado eu publiquei para vocês, né, como é o início do mês, e eu falei que todo início de mês eu vou trazer todos os concursos abertos que caem em química, mas daí veio no meio da semana dois editais abertos de concursos muito importantes para a gente. Da área de química, que é o da Petrobras e o Transpetro, que é o processo seletivo, mas tem todos os benefícios da CLT e são vagas efetivas. Então, vale a pena fazer. Então, como vieram esses dois editais importantes no meio da semana, eu vim aqui nesse vídeo para resolver um exercício de química, primeiramente da Transpetro e, acima de tudo, avisá-los, para quem ainda não sabe, que está aberto, né? Estão abertas as inscrições para esses dois, para a Petrobras, né? No caso de concurso público, e o processo seletivo da Transpetro. Então, eu vou mostrar no computador para você, algumas características do cargo de técnico de operação da Transpetro e depois eu vou resolver uma questão da Transpetro. Antes de mais nada, eu quero agradecer alguns concurseiros que me seguem, que me pediram para resolver exercícios de outros concursos, mas que devido aos editais abertos nessa semana, da Transpetro e da Petrobras, eu vou focar nesses dois, e depois eu vou atendê-los, certo? Então é a Jaquelane, ela me mandou um e-mail pedindo questões da FUMARC, ela vai prestar a prova para CE de Minas. A Vênia Maria, que ela vai prestar a prova para a Companhia Pernambucana de Saneamento, me pediu questão. A Lara, ela pediu questão da INB e da Copasa para técnico em Química. E o Jefferson me pediu resolução de técnico em Química do UFRJ e também me pediu o de técnico em Química. Na verdade, não é técnico em Química, né? O cargo se chama Técnico Químico de Petróleo Júnior da Petrobras. Tem muita gente me pedindo, muitos e-mails, me pedindo resoluções. Não tem problema, podem me pedir, só saibam que eu não vou conseguir atender todo mundo, certo? Então vamos agora para o meu computador. Eu vou mostrar para você um pouco sobre o cargo de Técnico de Operação Júnior da Transpetro. Vou mostrar para você onde que está lá no meu blog o link para você baixar todas as provas que já caíram para esse cargo na Transpetro. E aí a gente segue então para a resolução de uma questão de técnico de operação júnior da Transpetro que caiu em 2012, certo? Vamos lá para o meu computador. Então, se você clicar aqui embaixo no link que está aqui na descrição desse vídeo, você vai acessar esta página aqui, onde vai ter algumas informações sobre o técnico de operação júnior da Transpetro. O que que esse cargo faz, né? O que que você vai fazer quando for aprovado nesse cargo? Porque não é se, certo? É estudar até passar. Quando você for aprovado, você vai executar e participar da operação das instalações, equipamentos, painéis de controle, sistemas supervisórios e de monitoramento, controlando variáveis operacionais, observando a existência de anormalidades, certo? Aí imagina se você ali, ó, fazendo as anotações. São 8 vagas e 80 cadastros de reserva, e os polos de trabalho são espalhados no Paraná, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro e São Paulo. Então você vê aqui, essa imagem eu tirei lá do edital. Você pode clicar aqui para ir direto para o edital, tá? Mas daí essa imagem você pode ver que são realmente 8 vagas e 80 cadastros. Dependendo da cidade onde você vai escolher o seu polo de trabalho, vai ser a cidade onde você vai fazer a prova. Então, se por exemplo, eu decidi que eu quero o meu polo de trabalho lá no Rio Grande do Sul, então a minha cidade de prova vai ser Porto Alegre ou Rio Grande, lá no Rio Grande do Sul, certo? As inscrições vão de 7 de março até 7 de março, tá? E precisa pagar a taxa de R$ 47. Então, gente, o técnico exigido,
análises químicas ou em automação industrial ou eletroeletrônica ou eletromecânica ou em eletrônica ou em eletrotécnica e em fabricação mecânica ou em manutenção automotiva ou em mecânica ou em mecatrônica ou em metalúrgica, né? Metalurgia, isso, metalurgia, ou em petróleo e gás, ou em petroquímica, ou em plásticos, ou em química, e aqui tá você, certo? Ou dependendo, né? Pode ser outro técnico que você tenha, ou refrigeração e climatização, ou se... Então fica a dica. O salário é de R$ 2.672,17, com garantia de remuneração mínima de 4.513,13. Gente, às vezes a pessoa ela tem ensino superior de engenheiro, às vezes a pessoa é engenheiro e não consegue esse rendimento mensal. Então, eu estimulo muito os meus alunos a concluírem um técnico e entrarem logo no mercado de trabalho. Depois, quando você estiver lá dentro, você vai ter todos os benefícios, biblioteca. Não vai mais ficar preocupado em não ter plano de saúde para você e seu esposo ou esposa. Enfim, você vai estar seguro para conseguir estudar melhor, fazer uma faculdade e aí fazer o prestar para um cargo de nível superior. Se você ainda não pensou nisso, pensa nisso com calma, tá? Faz um técnico e entra logo no mercado de trabalho e depois faz o ensino superior. Então vamos lá, gente. Você vai passar para uma etapa única. Conhecimentos básicos com 20 questões, língua portuguesa são 10 questões, matemática são 10 questões, conhecimentos específicos são 40 questões. E aqui no meu blog eu tenho sobre esses temas, ó. E aí você pode clicar, por enquanto não tem todos os que eu quero, né? Que são 80 mais ou menos, mas aos poucos eu vou acrescentando aqui no meu blog e vai ter mais, certo? Então é aqui, gente, ó. Aqui você vai clicar. Quando você clicar, você vai baixar, né, o ponto zip contendo todas as provas e gabaritos passados em PDF, certo? Então agora vamos para a resolução de uma prova que foi aplicada em 2012 para esse caso. Então, mesmo se você não estiver estudando para o cargo da Transpetro, né, para técnico de operação júnior da Transpetro, é importante que você acompanhe essa questão, porque se você está no meu canal, você quer aprender química, não é? Então aqui você vai aprender alguns conceitos interessantes que talvez você não se lembre lá do seu ensino médio. Vamos lá para a questão. Questão 39, 29. Elemento químico é um conjunto de átomos com o mesmo número de prótons no núcleo. Número de prótons. Vocês lembram o que é o número de prótons? E qual é a letra do alfabeto que representa o número de prótons? Se não lembra, dá uma pausa, tenta lembrar aí e eu vou te falar logo em seguida. O número de prótons, gente, é simbolizado pela letra Z. E o número de prótons representa o RG do átomo. O que que isso significa? A gente pode dizer que determinado átomo vai ser aquele átomo porque ele tem aquela quantidade de prótons. Então, a gente tem o número de prótons lá dentro do núcleo. Ele até mesmo fala aqui, ó, no núcleo. Vamos relembrar o núcleo. Aqui está o núcleo. E em volta a eletrosfera. O que que tem na eletrosfera? Elétrons. E o núcleo? A gente tem os prótons, como ele mesmo falou ali. Temos os prótons e os nêutrons. Os nêutrons, eles não têm carga. Diferente dos prótons, que têm carga positiva, e dos elétrons, que têm carga negativa. Então, átomos de um mesmo elemento podem ter em seu núcleo diferentes números de nêutrons, como o cálcio 39 e o cálcio 40. O cálcio 39 e o cálcio 40 não deixam de ser cálcio. Por quê? Porque eles têm o mesmo número de prótons. Se você for olhar na tabela periódica, o número de prótons
do cálcio é igual a 20. E 20 é o RG dele. Ou seja, se eu verifico que um elemento químico tem 20 prótons, eu estou tratando então do cálcio. Ele fala assim, ó, esses átomos são definidos como. Aí ele fala, letra A, isóboros. O que que são isóboros? São elementos químicos que possuem o mesmo número de massa. Isóboro, mesmo número de massa. Mas o cálcio 39, o 39 é o número de massa. E o 40 é o número de massa. O que que é o número de massa? É o número de prótons mais nêutrons. E ele é simbolizado por uma letra maiúscula também. Vamos tentar memorizar? Pausa aí o vídeo e tenta lembrar qual que é. Então, o número de massa é representado pela letra maiúscula A. Então, a gente tem no cálcio 39, 39 é igual a prótons mais nêutrons. E no cálcio 40, 40 é igual a próton mais nêutron, que é igual a A, que é igual a A. Então, na letra A, a gente pode desconsiderar, porque eles não são isóboros, ou seja, eles não têm o mesmo número de massa. Letra B de bola, isótonos. Isótonos é o mesmo número de nêutrons. A gente tenta lembrar, memorizar, por letra N. Essa letra N aqui no meio dá a ideia de nêutrons. Então, isótonos é o mesmo número de nêutrons. Eles têm o mesmo número de nêutrons? A gente tem que calcular. Como que a gente faz? Substitui o valor aqui do P, o P, a letra P, pelo número de prótons que a gente sabe qual que é. É 20. Então, eu vou fazer a continha aqui do lado. 39 é igual a 20 mais N. Trago 20 para o lado esquerdo. A gente tem que o N é quanto? Só vou inverter aqui, ó. N é igual a 19. E o outro? Quantos nêutrons tem? Tem que ser diferente, porque ele fala que eles têm diferentes números de nêutrons. Vamos ver. 40 é igual a 20 mais N. Passo 20 para o lado esquerdo. 40 menos 20 é igual a N. N é igual a 20. Então, um tem 19 e o outro tem 20. Eles não são isótonos. Pode desmarcar. Isótopos é mesmo número de prótons. Eles têm o mesmo número de prótons? Quais são os números de prótons deles? Esse aqui é 20 e esse é 20. Então, eles têm o mesmo número de prótons. A gente tenta memorizar pela letrinha P no meio aqui. P lembra prótons. Então, eles têm o mesmo número de prótons. Marca a letra C de casa. Isômeros eles não são. A gente já sabe que são isótopos, né? Mas isômeros tem a ver com o conceito de química orgânica. Eu não vou confundir vocês aqui, então não vou tratar sobre isômeros por enquanto, tá? Nessa questão. Isoeletrônicos. O que são isoeletrônicos? Iso significa igual. E eletrônicos, elétrons. Quando que os átomos são isoeletrônicos? Quando eles têm o mesmo número de elétrons. Esses átomos têm quantos elétrons? Bom, a gente verifica que eles estão neutros, né? Ó, eles não têm carga aqui em cima. Ou seja, o número de prótons deles é igual ao número de elétrons. O número de prótons do cálcio 39 é 20. E o número de prótons do cálcio 40 também é 20. Mas a gente não pode considerar eles e marcar a letra E, porque isoeletrônico a gente define quando são átomos diferentes, e esses átomos eles não são diferentes, tá? Então eles não são isoeletrônicos. Então a gente não marca a letra E de escola, certo? Então, como que foi esse exercício para você? Eu quero que você deixe aqui embaixo nos comentários, você sabe que eu sempre respondo. E se você quer estudar mais, né, para esse cargo, se você está tentando focar bastante, não pular carnaval, então ó, acessa aqui ó, meu link, quimicaparaconcursos.com/resumos de química, que eu vou te entregar por e-mail os meus resumos de química. E eu espero que ajude você a
conquistar essa vaga nesse cargo de técnico de operação júnior da Transpetro. Beleza? Então vou ficando por aqui. Um abraço, até o próximo vídeo e tchau!